Boa tarde, começando aqui o nosso programa Bem Cultural, nessa semana carnavalesca, aí muitos eventos acontecendo na nossa cidade, muitos de produção independente, das pessoas que acreditam na cultura, estão aí levando essa tradição dos blocos carnavalescos, principalmente, que agora passam a nascer aqui na nossa cidade. Alguns já existem, já têm aí uma agenda certa durante anos, mas novos estão surgindo para animar essa semana aí, que já começa a afinar seus tamborins na sexta-feira. Nós já tivemos alguns desfiles durante as outras semanas, no final de semana passado, grandes eventos aconteceram na cidade e espero que cada um pegue sua alegria, né? Pegue sua fantasia. Quem não gosta de fantasia, pelo menos leve a sua alegria, mas não perca essa agenda que vai acontecer na nossa cidade. Essa agenda eu vou apresentar daqui a pouco, junto com o meu querido da Agenda Petrópolis, o Thiago, que prepara esse momento para a gente. Mas, para abrir esse programa de hoje, nós vamos falar aí de uma pessoa que discute um assunto bastante existencial para o público, principalmente feminino, que é a Silvana Coelho, que eu falei, escrevi hoje que ela é multi, mas é, porque a gente vai se reinventando, né, Silvana? Ah, esse porque é verdadeiro. Quando você escreveu isso no Face, falei, gente, pretensão dela falar isso de mim, porque é idêntica, né? Um prazer estar aqui. Pois é, Silvana, e a gente vai aí saindo do nosso tédio, né, cada dia num projeto novo, e eu acho que é isso que alavanca a nossa vida, né, que nos dá essa alegria. E agora você está cumprindo uma missão que eu adoro, que é escrever um livro. Pois é, Catarina, isso surgiu muito de repente. Quer dizer, a ideia já existia. Eu acho que todo mundo, no fundo, tem um pouquinho, algum desejo, né, dentro de si para escrever alguma coisa, eu acredito. Isso eram 10 anos dentro da minha cabeça, apenas dentro da minha cabeça. Mas, ano passado, isso me tomou de uma maneira que eu falei, é agora. Então, foi um projeto que nasceu, não foram os primeiros nascendo os escritos, depois a ideia de transformar esse livro. Você realmente projetou fazer um livro. Na verdade, por conta do programa de rádio, né, e toda essa trajetória com o projeto Maturidade, são 20 anos, Catarina, trabalhando diretamente com o público, o que acontecia? Eu ouvi uma história aqui, outra acolá, de amigas, ouvintes, pessoas seguidoras, e eu fui guardando essas histórias, porque umas, às vezes, os personagens eram muito parecidos, né? Às vezes, o alcoólatra, aquele que é o filho da mãe, o que é o oportunista financeiro, enfim. E, somando tudo isso, isso ficava guardado e comentava, às vezes, com algumas pessoas. Poxa, um dia ainda vou escrever, mas passou. Mas, ano passado, realmente, por uma situação que aconteceu, que eu decidi colocar no papel, mas sem a pretensão de fazer o livro. Era como se fosse assim, deixa eu escrever para não enlouquecer. E foi isso que aconteceu. Pois é, esse livro da Silvana, ela fala desses relacionamentos, né? São livros de textos, crônicas, né? A crônica é uma... É a nossa vida real ali traduzida, né? É verdade. São situações da vida real e ela fala dos relacionamentos, né? De você escolher se quer ficar mal acompanhado ou se quer ficar sozinha, né? Tem um título até bastante interessante. Como é que é? Pois é, sozinha ou mal acompanhada, é você que decide, né? Você decide. Por quê? Porque não é só a relação que te cobra. A sociedade também, às vezes, muitas vezes, cobra. Por que você está sozinha? E, às vezes, você fica um pouco também desgastado com isso, né? Você quer se dar uma resposta e não dar resposta ao outro. É a opção de você escolher estar com alguém que te faça bem, não metade, ninguém é metade. E acho que, assim, no mundo atual, né, quando nós conquistamos esse direito de fazer essa escolha, né, de também estar sozinha, né, e de também discutir esses assuntos como você está fazendo no livro, né, porque muitas pessoas têm todas essas frustrações e não colocam em nenhum lugar, nem no livro, nem numa conversa com um amigo, né, porque, na verdade, esse mundo, até o virtual, ele quer passar uma imagem de vida perfeita, né? Então, a gente vê aí muitas pessoas mal acompanhadas, né? Porém, com esse retrato de vida perfeito. Mas a foto no Face está linda. Então, isso deve ter te motivado bastante, né, Silvana? Muito. E sabe o que foi interessante? Você, como escritora também, né, poetisa, foi um processo, Catarina, que eu entrei de uma maneira e saí completamente diferente. Saí melhor.
Ele foi muito, ele me fez muito bem. Escrever aquelas histórias, relembrar processo de amigas, né, com o final feliz que elas decidiram, estar sozinha ou não, aí você decide como é que quer saber, tem que ler o livro para saber as histórias. É, eu refletia em cima daquilo, tem muito de mim, é óbvio, né, você acaba colocando muito de você. E como eu me dei conta, assim, poxa vida, eu não errei nas minhas escolhas, não, nas minhas decisões. Me fez muito bem escrever, mas concluir foi melhor ainda. Ainda mais que eu concluí o livro dia 1 de janeiro de 2017. Eu tinha me dado o prazo para terminá-lo em dezembro, final do ano. Eu falei, caramba, não consegui. Me bloqueou, porque o último capítulo eu falo na primeira pessoa. Aí eu bloqueei. Veio a timidez, né? A dificuldade. Dia 1º veio a inspiração e eu terminei. Aí, quando foi dia 2, eu entendi por que eu terminei o livro no dia 1º de janeiro de 2017. Porque 2016 não foi um ano muito feliz para mim. Foi difícil. Foi um ano difícil profissionalmente, foi um ano difícil em relação à saúde da minha mãe, difícil em termos de relacionamento. Então, o livro é algo que me deu tanta felicidade que eu tinha que começar um ano com algo muito bom. Então, eu agradeci muito a Deus por ter me bloqueado lá atrás, entendeu? E aí, esse ano é o ano da Silvana Coelho, escritora. Que os anjos digam amém. Eu estou muito ansiosa. Você passa por isso, né? Não só com o seu livro, com quando você escreve, mas hoje você como editora, né? Também eu imagino a sua ansiedade. Quem tem comprometimento é assim, é ansioso, não tem jeito. Ah, é sempre uma realização. Eu acho também que a gente se sente transformado quando a gente tem um livro publicado. Falo isso para os autores da Meio Cultural, que nós somos outra pessoa. É? É, até na estima, né? Quando você muito. Fala assim, nossa, eu sou um autor, né? Sou um escritor. Isso muda alguma coisa na nossa muda. Vida. Muda. Na né? hora que você tem o teu registro do ISBN, você olha aquilo, nossa, opa, puxa. Virei gente grande, né? É. Silvana, tem uma imagem aí, né? Que se o Luciano conseguiu capturar, a gente quer ver. É, não, eu fiz alguns teasers, sabe? Sobre o livro. Será que vale a pena abrir mão de si mesma? É lógico que existem aqueles que têm a sorte de serem felizes ao lado de outra pessoa. Primeiro você precisa aprender a ser feliz consigo mesma. E, quem sabe, ter a sorte de encontrar uma outra pessoa para complementar essa felicidade. É bem diferente. Então vai ser lançado... Eu frisinho da barriga. É, 10 de março. Eu escolhi a Semana da Mulher. Não é para lançar, que eu acho que o tema é pertinente. Sim. E por isso que eu corri quanto tempo, mas com muito cuidado para não fazer de qualquer maneira. E aí vai ser dia 10 de março, num espaço que eu particularmente acho lindo, que é o Armazém do Grão da Muzela. Onde será o espaço gourmet, né? Eles têm um anexo que eu fiquei namorando desde a inauguração, desde a obra. Falava, gente, isso aqui dá para fazer um espaço cultural também. E aí eles compraram a ideia, permitiram que eu fizesse lá. É um espaço que comporta estacionamento, né? A pessoa tem essa comodidade. E inventei moda, Catarina. É, e é o que a Silvana comentou ali sobre escrever e a gente se sente transformado. É assim mesmo, eu costumo dizer que escrever é uma terapia, né? Como se você estivesse conversando com um terapeuta. É. E aí, quando você lê o que você escreveu, você consegue se entender melhor, né? É. Aquilo te fala, é um diálogo, né? Às vezes a gente fala assim, ah, mas pra minha cabeça é tão grave, mas eu lendo aqui nem parece tão grave assim, é, tão... né? Não, sabe o que eu achei? Às vezes você vê autores de novela, escritores falando assim, a história não me pertence mais. Sabe o que aconteceu isso comigo? Muitas vezes, quando eu começava a escrever uma história que já estava na minha cabeça, por conta até da veracidade de alguns fatos, ela roubava a cena. E não era mais eu que estava ali escrevendo. É meio louco. Só quem escreve para entender o que eu estou dizendo. Então, realmente, Catarina, estou num momento muito feliz. Eu não sei o que vai ser daqui para frente. Está aí o livro, vai ser lançado. O que vem depois, mas o que ele já fez por mim,
E essas histórias são femininas? São femininas. Todas que, aliás, o femininas. Público masculino está me cobrando. É, os amigos. São só as histórias femininas. São as femininas. Essas são femininas. E as musas estarão lá? Olha, elas eu sabem acredito. Que elas sabem, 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 assim, felizes, né, com desfecho. Principalmente todas foram mulheres que deram a volta por cima. Por isso a capa é um jogo. É um jogo da velha, onde, se você observar, tem o símbolo masculino que o homem ganha. Né? Aí a pessoa pode perguntar, mas espera aí. Não é a ideia, não é nem ganhar nem perder. Mas nas histórias, essas mulheres vão vivendo aqueles momentos, dificuldades, e elas dão a grande guinada. Então, no ganha-ganha, no mata-mata, parece que, né, que tem um ganhando, mas na verdade não. Entendeu? É, ganha quem faz a opção de ser feliz, né? Pelo menos certo. Estar em paz, né? É isso. Silvana? Quero você lá. É, vou fazer o possível. Tem um evento nesse dia, mas quero o livro. Eu sei que a sua agenda é complicada também. Quero o livro. Quero muito ler esse livro, tá bom? Tá bom. Desejo aí toda sorte para você. Obrigada. Sucesso. Obrigada pela força. De escritora, que seja só o primeiro. Invertemos, né? Tantos anos, né? Que eu entrevistava você na rádio, né? Pois é, entendeu? Agora está num assunto que tem a ver bastante sou comigo. Sou fã de Catarina Maú. Estávamos lá juntas, né? Grandes tempos da Rádio Imperial e agora aqui na nossa TV Vila Imperial. Tem umas figurinhas na nossa cidade que fazem essa trajetória, né? Pois é, que bom, né? Obrigada. E a gente consegue levar nossos projetos à frente, isso que é importante. Eu vou pedir, então, agora a agenda Petrópolis enquanto a gente recebe os nossos novos convidados. Olá, Catarina. Olá também para você que nos assiste pela TV Vila Imperial, canal 19, e também pela internet. Estamos começando mais um quadro do Agenda Petrópolis para o programa Bem Cultural, terceira semana de fevereiro. E no último final de semana nós estivemos lá no Parque São Vicente acompanhando o campeonato de voo livre que aconteceu e também estivemos no Morém acompanhando o desfile do bloco Parada Obrigatória, no qual você assiste agora uma pequena matéria com a entrevista do presidente da Câmara e responsável pelo bloco, o vereador Paulo Igor. Esse é o bloco Parada Obrigatória, o bloco da família petropolitana, que por 11 anos desfila aqui pelas ruas do Morém. É como vocês podem ver aqui, um bloco familiar, tem gente de todas as idades fazendo essa festa democrática que é o carnaval, né, para todo mundo, né, para o pobre, para o rico. Então é isso, a gente convida a todos para curtir o Parada Obrigatória, tá, e curtir com a gente esse carnaval maravilhoso. Dos antigos carnavais, os maiores. A cada ano que passa, Petrópolis vem aumentando o número de blocos de rua, fazendo a alegria dos foliões, né? E também nós estivemos lá no Parque São Vicente acompanhando o campeonato de voo livre, que estava num dia incrível, super azul, e agora você confere essa matéria também. Fala, galera! Beleza? Hoje estou aqui, mais um dia de voo no Parque São Vicente, essa maravilha de esporte que Deus proporcionou pra gente. E para eu explicar para vocês como é que é fazer um voo, cara, é só vocês fazendo. Então o que eu sugiro é que vocês venham até aqui, façam um voo duplo, ou se quiser entrem em curso com a gente, para desfrutar dessa beleza aí, dessa natureza. Meu nome é Adamo, sou aqui de Petrópolis mesmo, voador da área. Tá bom? Valeu, gente!
nosso quadro de hoje é um apoio cultural de Feirinha de Itaipava, a feirinha mais famosa do Brasil. E você, já baixou o nosso aplicativo? Ainda não? Então se liga nessa dica. Baixe agora o aplicativo Agenda Petrópolis e tenha o melhor da cidade em suas mãos. Disponível para Android e iOS. Agenda Petrópolis, junto com você, nos seus melhores momentos. Assim vamos encerrando o nosso quadro dessa semana e você continua nos acompanhando no site, no aplicativo e no Facebook. É no ao vivo de terça-feira, aqui na TV Vila Imperial, às 18 horas, no programa Bem Cultural, e com reprise quarta às 22 e domingo às 11 horas da manhã. Assim vamos encerrando a nossa participação. Agora é com você, Catarina, e desejamos um ótimo carnaval a todos.